galera, de moderna, o tanto de pomba, hein? Tá doido. De moderna área. Tamo aí, Tamba. Pra mais um vídeo aí. Sejam todos muito bem-vindos. Bora tentar garantir o frito aí, beleza? Vou usar um cabinho aí, fabricado pelo amigo Josué, né? Modelo goiano aí. Top, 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 turma. Borracha 201, certo? Tá com 14 centímetros de cada lado. Vamos usar uma esperança verde aí do céu de Ir, do Pesca Classe A. Spinquete Brutus, linha multifilamento 026. Beleza, turma? Bora ver aqui se a gente acha alguma coisa aí. Tamo junto, bora pescar. Já acha que é fácil? Por baixo é tudo água, turma. Por baixo é tudo água, galera. É como nós temos peso de... Nós temos peso de jaçanã. Nós andamos aqui por cima tudo, hein? Isso aí, turma. Pra nós garantir um frito, nós rala também. Tá doido, motorista. Aqui ninguém vem, turma. Só eu mesmo. Ninguém vem nesse lugar aqui não, hein? Tem que cercar de água. Então se não tiver um pezinho, um peso mais ou menos, ninguém anda aqui não, hein? Beleza, turma? Chegando aqui. Estrada de Tucaia. Tô aqui só de Tucaia. Só tucaiano. Ficou por baixo. Errei feio. Maria. Tá boa. Costurou o vagão a pé tudo, turma. Lascou, lasqueiro lascado. Tem que entrar lá, hein? Não sei se é fundo. Curimba boa. Acompanha aí, turma. Tá flechado, hein? Não sei se não consegue tirar, hein? Deixa eu entrar pelo menos perto e eu rasto o mato. Eita, turma. Você acha que o tanho é fácil? Tem pescador aí dizendo que pescar em lagoa é fácil, né? Tem pescador aí dizendo que pescar em lagoa é fácil demais. Não é assim não. Tá. Aqui vira uma rede, toma esse capim aqui. Se puxar, você perde peixe, perde seta, perde tudo. Puxa Maria. Eita, turma. Esse vídeo vai ficar grande, hein? Nós vamos tirar esse peixe daqui. Mais aqui. Acabei com o pesqueiro, hein? Nesse lugar aqui agora não pego mais nada. Mas pelo menos esse aqui vou ter que tirar. Nem vi a cara delas até agora, então. Tinha duas ali, turma. Mas já peguei ela aqui já.
descendo aqui já, turma. Não sei se pegou as duas, se pegou só uma. Mas eu acho que foi só uma. Cabeça da bicha aqui. Eita! Que exercício bom, turma. Chamou na guerra da bicha aqui. Deixa eu ver aqui se tem só essa mesa. Não, é só essa mesa. Não teve duas, não. A esperança verde só de ir aí, ó. Travou tudo, ó. Corimbona mais top. Só dá doido, motorista. Tiramos, hein? Tamo junto, galera. Temos um frito garantido aí. Ai, ai. Vou longe, turma. Maria, corimba pequena demais, muita corimba pequena. A onda das grandes é diferenciada. Pegou turma. Pegou turma, engastaiou lá também. E é grande, viu, turma? Ave Maria. Vou tentar dar a volta por aqui, hein? Olha os meninos. Essa eu vou ter que filmar, não, hein, turma? Vou ter que dar a volta, turma. Vou ter que dar a volta ali, largar a mochila pra ali, que ela acho que é fundo, hein? Que sair não sai, não. Já acertou e já travou lá já. Soltar a linha aqui. E agora eu volto. A hora que eu estiver chegando lá, eu volto. Vou voltar pra trás aqui. Olha. Tá lá, turma. Nossa senhora, se eu passar por ali, eu afundo tudo. Eu tô com câmera, tô com celular, documentação. Tudo aqui.
Isso é boa, hein, turma? Acompanha aí, turma. Vou tentar ver se eu chego lá mais rápido possível. Mas primeiro, eu vou largar essa mochila aqui. Puxa, Maria. Você tá doido, motorista? Se só eu tiver, não tem nada, né? Deixa a estilinguinha aqui de Josué, que esse aqui vale ouro. Isso aí não tem preço que pague um estilingue desse, turma. Bora lá. Vou lá. Vamos lá, tô só com a faca aqui. Faca de extrema importância. As dona nenhuma tá ali. Turma do céu, que curimba gigante. Tô afundando, turma. Vem, curimba. Vem, curimba. Vem, curimbada. Ixi, Maria. A água já tá na cintura. Tá doido, motorista. A seta ficou lá. Tirei só a curimba. Eita, doido. Olha. Ave Maria. Isso aí, turma. Aí eu volto. Aqui. Vou trazer ela aqui pra vocês aqui. Rapidinho. O tamanho da curimba que me deu trabalho. Eita. Zero balança. Zerada. Dois quilos, 680, turma. Top, turma. Ó. É, praticamente mais de 2 palmos de curimba aí, hein? Aí. Só pela movimentação, turma. Só pela movimentação. Top. E aí, turma? Olha o pôr do sol aí, ó. Já estamos na hora de vazar, hein? Antes, turma, de eu mostrar o resultado para vocês, né? Eu vou deixar aqui na descrição, turma, uma rifa de um grupo. Um link de um grupo de WhatsApp na rifa do meu amigo Nato. Ele tá fazendo uma rifa aí de spincasts, beleza? Vão ser 5 spincasts, beleza? 5 chances aí, 5 ganhadores. Ou um ganhador pode ganhar mais de um aí, hein? É só comprar mais de um número aí e tá concorrendo. Pode ganhar até 2, 3, 4 ou até o mesmo 5, beleza? Dependendo da sorte de vocês aí. Beleza? Uma rifa 100% do meu amigo Nato. Então, vou deixar o link do grupo aqui. Quem quiser participar desse grupo, né? É só entrar pelo link aí. Já vai entrar direto no grupo lá. Um abraço, turma. Fui! Vou mostrar o resultado para vocês aí. É isso aí, turma. Finalzinho de pescaria aí. Deu duas aí. Duas que me deram trabalho demais para entrar na água, mas deu certo, hein, turma? Deu certo. Duas curimbona top aí. Já tá ótimo, galera, tá ótimo, né? Finzinho de tarde aí, a gente passou o dia aqui na beira da... Eu, na maioria das vezes, eu pesco sozinho, né? Eu e Deus aí, e vocês aí junto aqui, né? Então, é bom demais também, é bom demais. Não precisa pegar muito peixe, né? 2 peixes desses tá ótimo, galera, tá ótimo, né? Só tem que agradecer a Deus aí por mais uma pescaria 100%, né? Mais um frito garantido aí. É, cabinho do meu amigo Josué aí. Mais uma vez, filé top. Demais da conta.
E a setinha Esperança Verde aí do seu Odeir, do meu amigo do Pesca Classe A. Canal do amigo Josué, canal do seu Odeir vai estar aí na descrição aí. Beleza, turma? Spincast Brutos aí. Vai estar aí na descrição o link de onde eu compro também. Vai estar o link do Spincast Vaca. Vai estar o link de linha, de roupa camuflada. Vai estar tudo aí, turma. O que eu uso aí, né, nos vídeos aí, aquela roupa camuflada 3D, vai estar tudo aí, né? Compra tudo no AliExpress, turma, da loja que eu compro, né? Eu deixo o link aí pra vocês, beleza? Forte abraço aí. Obrigado ao meu amigo Claudinei também por essa faquinha aí, ó, top demais. Faquinha Hunter, é a nossa faquinha oficial aí do canal, né? Meu amigo Claudinei Françoso faz essas facas aqui top. Só o ouro essas facas, hein? Então é isso aí, turma. Pescaria 100% mais uma vez. Fiquem todos com Deus. Até a próxima pescaria. Tamo junto. Bora pescar. Até o próximo, galera. Fui!